quanto tempo, amico. Estamos fazendo isso à moda antiga. Atirem em todos! Aqui! Tô ferido! Diga olá pro meu amiguinho! Adiós, pendejo! Me põe de pé! Toma aí! Tem um jeito neles! Não! Ah, me acertaram! Patético! Tô de pé, graças. Peguei, pendejo! Você já é! Acabou pra você! Que pouca imaginação! Escapatória, cabrão! Pega isso! Perdão, culo! Você já era! Correr feito cão! Não vale nada, amigo. Derrubei. Vete a la mierda. Que cabrão. Hora de sangrar, pendejo. Acabou a brincadeira. Dos muertos! Foi pro chão! Eu sei o que estou fazendo! Toma aí! Hora de rastejar!
Saiu barato pra você. Eles estão no chão. Mete ao inferno! Pega! Segura! Aqui! Ainda não vale nada, amigo! Essa é de nós dois.
apoio. Isso aí. Você já era. Adiós, pendejo. Acabou pra você. Não gosto dessas putas erradas. Não pode. Acabou a brincadeira. Precisa de ajuda, né? Eu vou pegar você. Aqui. Levanta. Quero ver. Eu não gosto disso. Muito. Adiós. Entre a lareta. Insolência. Eu ia matar. Segura. Fazendo. Estamos na vantagem, compadres, e eles estão no chão.